Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Olha que lindeza que eu vou ensinar para vocês hoje. Essa linda sainha aqui em crochê, com esse detalhe aqui de margarida, tá? É, essa inspiração aqui, gente, eu tirei essas margaridinhas lá e esse bico lá do canal da Silvana Machado. Então, se vocês quiserem fazer a saia e fazer o barrado lá junto com ela da saia, pode estar fazendo, tá bom? E lá no canal dela que vocês vão conseguir estar achando lá. Olha que graça, gente, que ficou. Eu fiz essa daqui amarelinha e fiz também essa rosa aqui, olha. Qual que vocês mais gostaram, gente? A rosa ou amarelo? Deixa aí pra mim nos comentários pra mim saber. Nessa rosa aqui, eu colei aqui, ó, algumas pétalas, tá bom? Nessa daqui, amarelinha, não, tá? Deixei ela solta aqui, ó. Só colei aqui o miolinho. Lembrando que vocês também podem só costurar aí, se vocês quiserem. Olha que fofura, gente. Fica muito linda, gente, essa saia. Ela é super fácil de fazer. Ela não é difícil, tá? Parece que é difícil, mas não é. Nessa parte aqui mesmo, ó, eu não achei difícil, tá? Então, dá pra todo mundo tá conseguindo fazer aí. Então, eu espero que vocês gostem. Fiz com muito carinho pra vocês. Então, bora pra nossa videoaula e que Deus nos abençoe. Para os materiais, meus amores, a gente vai usar aqui essas linhas, ó. Vou usar a linha branca, amarelo e esse verde, tá? Essas linhas aqui são de polipropileno, o fio é grosso. A agulha que eu vou usar com essa linha é a 1,75. Vou usar esteira pra arremate e tesoura. Vou começando aqui fazendo a minha laçada inicial. E vou fazer aqui 16 correntinhas, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fiz 16 correntinhas, venho aqui na última e vou marcar. Marquei, vou subir mais quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Laça. Vim aqui onde eu marquei e vou fazer aqui um ponto alto. Assim, olha. Laço, vou na próxima correntinha e vou fazer um ponto alto. Laço, vou na próxima correntinha e faço um ponto alto. Então, aqui para cada correntinha que eu tenho, eu vou fazer um ponto alto, tá? Até na última. No final, a gente vai ficar com 17 pontos altos. Cheguei aqui ao final, gente, já fiz meu último ponto na minha última correntinha. Fiquei com 17 pontos altos. Para a próxima carreira, vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou virar laço. Vou aqui no próximo ponto e vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. Então, aqui, eu só vou repetir ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Não tem segredo. Até no último ponto lá, vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Cheguei aqui no final, gente, ó, fiz meu último ponto alto, tá? E ficou assim. Agora aqui, eu vou fazer uma correntinha e vou arrematar esse fio. Eu vou mudar de cor, tá? Essa aqui é a cinturinha, eu fiz de outra cor. Mas se vocês quiserem fazer tudo a mesma cor, ó, sem precisar trocar, tá vendo? Não precisa arrematar, ó. Essa aqui eu não troquei de cor. Essa aqui eu vou trocar porque eu quero a cinturinha é amarela, tá? Então, eu vou fazer aqui uma correntinha e vou arrematar esse fio aqui, ó. Se vocês já quiserem arrematar agora, pode arrematar. Eu sempre arremato meus fios depois, tá? Agora, aqui eu vou pegar a minha linha branca. E vou prender aqui do lado direito, olha. No primeiro ponto aqui, tá vendo? O primeiro ponto alto, onde a gente arrematou, olha. Eu vou enfiar minha agulha nesse ponto alto. Vou buscar aqui a minha laçadinha. Vocês podem prender com ponto baixo, ponto baixíssimo. Do jeito que você está acostumado, pode amarrar o fio, tá? Eu gosto de prender assim, mas vocês podem prender do jeito que vocês sabem aí. Aqui vou fazer uma, duas, três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Aqui vou laçar, vou no próximo ponto aqui à frente, gente, ó. Nesse próximo ponto, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto, tá? Então, eu venho aqui nesse próximo ponto e vou fazer aqui dois pontos altos no mesmo ponto. Assim, olha. Então, aqui no primeiro ponto, eu subi minhas três correntinhas, vim no próximo ponto e fiz dois pontos altos no mesmo ponto. Agora, eu vou fazer aqui uma correntinha. Fiz uma correntinha, olha, vou pular um ponto alto, no próximo, faço um ponto alto. Assim. Laça, venho no próximo, e nesse próximo aqui, vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto. Um, dois. Olha, assim, tá vendo? Faço
uma correntinha, laço, pulo um ponto alto, no próximo faço ponto alto. Laço, vou no próximo ponto e nesse próximo ponto eu vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto. Um, dois. Assim. Faço uma correntinha, laça, pula um ponto alto, no próximo faço um ponto alto. E no próximo eu vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Assim. Uma correntinha, laça, pula um ponto alto, no próximo faço um ponto alto. Laça, venho no próximo e no próximo aqui vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto. Um, dois. Faço uma correntinha, laço, pula um ponto, no próximo faço um ponto alto. Assim, laça, venho aqui no último ponto e nesse último ponto vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto. Um, dois. Porque essa aqui é a nossa primeira carreirinha de aumento, tá? Olha. Agora aqui, pra voltar, gente, eu subo três correntinhas. Uma, duas, três. Vira, laça. E a gente vai começar a trabalhar os aumentos aqui sempre no último ponto do bloquinho, tá? Olha, então eu vou no próximo ponto, faço um ponto alto. No próximo ponto e último aqui desse primeiro bloquinho, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto. Um, dois, que é o aumento. Então, nessa carreira aqui, eu fiquei com quatro pontos, ó. Um, dois, três, quatro. Nessa carreira, todos os bloquinhos ficarão com quatro pontos altos. Faço uma correntinha, laça. Vai para o próximo bloquinho. No primeiro ponto, vocês fazem um ponto alto. No segundo ponto, um ponto alto. E no terceiro e último do bloquinho, sempre no último, a gente vai trabalhar dois pontos altos no mesmo ponto. Um, dois, que é o aumento. Ficando assim com quatro pontos altos. Para passar para o próximo bloquinho, é só fazer uma correntinha, laça. E vai trabalhar um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo. E no último faz o aumento. Vocês vão fazer assim até o final, tá? O último aqui também, vocês vão trabalhar o aumento no último ponto aqui, ó. Aí, eu volto com vocês. Chegando aqui ao final, gente, eu fiz meu aumento também no último ponto, ficando assim com quatro pontos altos. Para iniciar a carreira, eu sempre subo uma, duas, três correntinhas, vira, laça. Agora aqui, ó, vou no próximo ponto, faço um ponto alto. No próximo ponto, faço um ponto alto. E no último ponto, a gente vai trabalhar o aumento. Então, vou laçar, venho aqui no último ponto, olha, e vou trabalhar aqui dois pontos altos no mesmo ponto. Tá? Que é o nosso aumento. Ficando assim, então, com cinco pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. A cada carreira aumenta um ponto. Tá vendo? Na primeira a gente tinha dois, na segunda tem quatro, nessa aqui tem cinco. Para passar para o próximo bloquinho, é só fazer uma correntinha, laça. Vai aqui, ó. No próximo ponto alto, no próximo bloquinho aqui, faz um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. E no último ponto aqui do bloquinho, a gente vai trabalhar o aumento. Laça, vem aqui no último, faz dois pontos altos no mesmo ponto. Olha, tá vendo? Faço uma correntinha e vou para o próximo grupinho. Trabalhar a mesma coisa. Um ponto alto no primeiro, ponto alto no segundo, ponto alto no terceiro. No último, vocês trabalham o aumento. Vocês vão fazer assim até o último ponto aqui. No último, vocês trabalham o aumento também. E eu volto com vocês. Chegando aqui ao final, fiz meu aumento também no último ponto, gente, olha. Tá vendo? Ficando assim com cinco pontos altos também. Pra iniciar a próxima carreira, vou subir uma, duas, três correntinhas, vira, laça. Vou no próximo ponto e trabalho um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto aqui e último ponto do grupinho, olha, eu vou trabalhar o aumento, que é dois pontos altos no mesmo ponto. Um, dois. Ficando assim, então, com seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Para passar para o próximo grupinho, é só fazer uma correntinha, laça. No primeiro ponto, vocês trabalham um ponto alto. No segundo ponto, um ponto alto. No terceiro ponto, um ponto alto.
no quarto ponto, um ponto alto. E aqui, ó, no quinto ponto e último do grupinho, a gente trabalha o aumento, que é dois pontos altos no mesmo ponto. Um, dois. Ficando assim com seis pontos altos, tá bom? Na carreira anterior, o último ponto era desse lado, então, olha aqui, ó. O aumento tá desse lado. Como a gente tá aí no último ponto desse lado, tá desse lado, tá bom? Então, aqui, gente, vocês vão fazer assim, até cada bloquinho desse aqui, olha, tiver 11 pontos altos. Cada bloquinho desse aqui tem 6 pontos altos, tá bom? Quando cada bloquinho desse aqui tiver 11 pontos altos, eu volto com vocês. É só continuar sempre fazendo o aumento no último ponto que vocês for trabalhar no grupinho, tá? Ou então vocês podem fazer o aumento onde vocês quiserem. O importante é que no último bloco, nos últimos, quando tem que finalizar a carreira que eu tô pedindo, né? Tem que ter 11 pontos altos em cada bloquinho, tá? Então, eu vou fazer aqui mais 5 carreiras depois dessa, porque já tá com 6, né? Então, eu vou fazer mais 5 depois dessa, de aumento. Aí, eu volto com vocês quando cada bloquinho tiver 11 pontos altos. Olha, gente, voltei. Cada bloquinho desse aqui tem 11 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá bom? Agora aqui a gente vai subir. A gente vai pra próxima carreira, a gente subir uma, duas, três correntinhas. Vai virar, laça, vai no próximo ponto alto e vai fazer ponto alto. No próximo ponto alto, ponto alto. Aqui eu só vou fazer, gente, ponto alto sobre ponto alto, tá? Não vai ter mais aumento, acabou os aumentos, olha. Então, aqui é só repetir ponto alto sobre ponto alto. Vai continuar com os mesmos 11 pontos altos aqui, olha. Ponto alto sobre ponto alto. Tem no último ponto aqui. Fiz aqui ponto alto sobre ponto alto. Para passar para o próximo grupinho aqui, faz uma correntinha, laça. Vai para o próximo grupinho e vai fazer novamente. Ponto alto sobre ponto alto. Tá bom? Então, não tem segredo, gente, olha. É só repetir a mesma coisa, fazer ponto alto sobre ponto alto. Vai ficar com os mesmos 11 pontos altos, tá? Lá no final, eu volto com vocês. Olha aqui, gente, então, eu já fiz aqui as minhas carreiras, né? Só repetir meus bloquinhos aqui de 11 pontos altos. Agora, aqui, a gente vai fazer uma carreirinha de pontos fechados, tá? Então, aqui, vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou virar, laço. Vou aqui, ó, no próximo ponto e faço ponto alto. No próximo ponto, faz ponto alto. No próximo ponto, faz ponto alto. No próximo ponto, faz ponto alto. Aqui, então, eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Tem no último ponto, olha. Agora, gente, toda vez que a gente chegar aqui no espacinho de uma correntinha, a gente vai fazer um ponto alto aqui dentro, tá? Então, a única diferença é essa. Então, eu vou laçar o fio, ó, dentro do espacinho aqui de uma correntinha que divide um bloquinho do outro, eu vou fazer aqui um ponto alto aqui dentro. Olha, tá vendo? É uma carreirinha de pontos altos fechados. Aí, continua fazendo aqui, olha. Vai no próximo ponto, faz ponto alto. No próximo ponto, faz ponto alto. Então, aqui é só fazer ponto alto sobre ponto alto. Quando chegar no espacinho de uma correntinha, trabalha um ponto alto aqui dentro. Então, assim até o final, tá? Sempre trabalhando uma correntinha, ou seja, um ponto alto dentro da correntinha aqui, ó. A diferença é só essa. Chegando aqui ao final, gente, olha aí. Fiz minha carreirinha de pontos altos fechados, tá vendo? Aqui, gente, eu vou arrematar o fio, tá? Porque eu quero começar aqui, ó, do lado direito. Ou seja, eu quero começar de um jeito diferente aqui pra vocês verem. Do lado direito aqui, né? Aqui nós tá do lado direito, mas quando virar vai ficar à esquerda. Então, eu vou arrematar o fio aqui que a gente vai começar aqui, ó. Do lado direito aqui. Então, aqui, ó, vou fazer uma correntinha e vou arrematar o fio aqui branco, tá? Ficou assim, olha. Agora aqui, vou prender o meu fio. Vocês podem fazer assim, ou o nó inicial, ou do jeito que vocês quiserem. Vou prender aqui, ó. No primeiro ponto alto aqui, eu vou prender o meu fio, mas eu vou pegar apenas, gente, a primeira alcinha do ponto, olha, a primeira argolinha, tá? A gente vai trabalhar aqui agora pegando a primeira alcinha, olha, de cada ponto, essa primeira alcinha aqui, olha. Não sei se dá pra vocês verem, tá vendo? A primeira alcinha de cada ponto alto, olha. Na correntinha tem duas alcinhas, a gente vai trabalhar pegando apenas a primeira, tá? A de baixo vai ficar, porque depois a gente vai trabalhar nela.
Então, vem aqui, ó, na primeira alcinha do primeiro ponto, olha, primeira alcinha, vou prender aqui o meu fio com ponto baixíssimo, tá? Prendi. Aqui eu vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laça. Vou pular aqui dois pontos, ó, pula um, dois no terceiro, pegando apenas a primeira alcinha do ponto, eu vou fazer aqui um ponto alto. Olha, faço duas correntinhas, vocês fazem essa carreira aqui comigo, tá? Olha, fiz duas correntinhas, pulo aqui dois pontos, um, dois. No terceiro, vou fazer aqui um ponto alto. Novamente, duas correntinhas, laço. Pulo aqui dois pontos, um, dois. Aqui no terceiro, pegando apenas a primeira alcinha, vou fazer aqui um ponto alto. Duas correntinhas, laço. Pulo dois pontos, um, dois. Aqui no terceiro, pegando apenas a primeira alcinha, faz um ponto alto. E aqui a gente ficou, olha, com quatro espacinhos, tá vendo? Um, dois, três, quatro. Agora aqui, gente, fiz meu ponto alto, né? Vou fazer um Vzinho aqui, olha. Então, fiz meu ponto alto, agora vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Olha pro meu dedo. Três correntinhas. Vou laçar a volta aqui nesse mesmo ponto e vou fazer aqui um ponto alto. Formando assim um Vzinho, olha. Então, eu fiquei aqui com quatro espacinhos, ó. Um, dois, três, quatro. E o Vzinho, tá vendo? Pegando apenas a primeira alcinha de cada ponto. Faço duas correntinhas, laça. Pulo aqui dois pontos, ó, um, dois. No terceiro, pegando apenas a primeira alcinha, vou fazer aqui um ponto alto. Duas correntinhas, laço. Pula dois pontos, um, dois. No terceiro, pegando apenas a primeira alcinha, faço um ponto alto. Duas correntinhas, uma, duas, laça. Pula aqui dois pontos, um, dois. No terceiro, pegando a primeira alcinha, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Duas correntinhas, laça. Pula dois pontos, um, dois. Aqui no terceiro, faz um ponto alto. Aqui a gente tem quatro espacinhos, são cinco, tá? Agora aqui no meio é cinco. Então, eu faço aqui duas correntinhas, laça. Pula dois pontos, um, dois. Aqui no terceiro, faço um ponto alto. Olha. Então, depois do Vzinho, a gente ficou com cinco espacinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora que a gente vai fazer o Vzinho. Então, já tem um ponto alto, subo uma, duas, três correntinhas, laço. Volto aqui nesse mesmo ponto e faço aqui o meu Vzinho. Olha, tá vendo? Aí, a gente continua fazendo duas correntinhas, laça. Pula dois pontos, um, dois. No terceiro, pegando apenas a primeira alcinha, olha. Não esquece, tá? Que a gente tá pegando a primeira alcinha só do ponto. Faço um ponto alto. Duas correntinhas, laça. Pula dois pontos. Um, dois. No terceiro, faço um ponto alto. Duas correntinhas, laça. Pula dois pontos. Um, dois. No terceiro, faço um ponto alto. Duas correntinhas, laça. Pula dois pontos. Um, dois. No terceiro, faço um ponto alto. Duas correntinhas, laça. Pula dois pontos. Um, dois. No terceiro, faço um ponto alto. Pegando apenas uma alcinha, olha, do ponto, tá? Na primeira alcinha. Então, aqui a gente ficou novamente, ó, depois do Vzinho, ficou com cinco espacinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí, aqui a gente faz o Vzinho. Então, já tem um ponto alto, faço três correntinhas. Uma, duas, três. Laça, volta aqui e faz meu ponto alto. Olha, fiquei assim com o Vzinho. Aí, é só fazer duas correntinhas, laça. Pula dois pontos, um, dois. No terceiro, pegando apenas uma alcinha, faço um ponto alto. Duas correntinhas, laço. Pula dois pontos, um, dois. No terceiro, pegando apenas uma alcinha, um ponto alto. Duas correntinhas, laça. Pula dois pontos, um, dois. No terceiro, faço um ponto alto. Duas correntinhas, laça. Pula dois pontos, um, dois. No terceiro, pegando apenas uma alcinha, um ponto alto. Duas correntinhas, laça, pula dois pontos, um, dois. Aqui no terceiro, pegando apenas a primeira alcinha, faço um ponto alto. Deixa eu ver, temos um, dois, três, quatro, cinco espacinhos. Agora, aqui, a gente vai fazer duas, não, três correntinhas, tá? Uma, duas, três, laça. Vem aqui nesse mesmo ponto e faço aqui um ponto alto, assim, olha. Agora, pra cá, a gente vai fazer quatro espacinhos, tá? Então, eu faço aqui duas correntinhas, laça, pula dois pontos, ó. Pula um, dois aqui no terceiro, pegando apenas uma alcinha. A primeira, faço um ponto alto.
duas correntinhas, laça, pula dois pontos, um, dois. Aqui na terceira, pegando apenas uma alcinha, faço um ponto alto. Duas correntinhas, laça, pula dois pontos, um, dois. No terceiro aqui, olha, pegando apenas uma alcinha, faço ponto alto. Aqui a gente já tem que pular três pontos, tá? Mas não tem problema não, ó. Um, dois, três, tá? Não tem problema não. Não vai dar diferença não. Então, eu faço duas correntinhas, vou pular esses três pontos. Pula esse, esse e esse. E vem aqui, ó, no último ponto, pegando apenas uma alcinha também, olha. E faço aqui um ponto alto, tá? E aqui a gente ficou, olha, com quatro espacinhos. Um, dois, três, quatro, igual no início, ó. No início também foi quatro. Só aqui no meio aqui que é cinco espacinhos, tá bom? Então, aqui faço uma correntinha agora e arremato aqui esse fio, olha. E a gente vai pegar agora o fio amarelo, tá? A mesma cor que eu usei aqui. Peguei aqui o fio amarelo, a gente vai vir aqui do lado direito, ó, naquelas cinco correntinhas, ó. Pra pular a primeira e a segunda. Aqui na terceira correntinha, a gente vai prender o fio, tá? Prende o fio aqui amarelo, olha. Qual a cor que vocês escolherem aí. Prendi aqui o fio, aqui vou subir uma, já tem uma correntinha aqui, né? Duas, três. Vou laçar o fio, vou aqui, ó, no próximo espacinho aqui, olha. E aqui vou fazer dois pontos altos. Um. Opa. Um. E dois pontos altos. Ó. Em cima aqui do ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Dentro do espacinho aqui, eu vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Em cima aqui do ponto alto, eu vou fazer aqui um ponto alto. Dentro aqui do espacinho, eu vou fazer dois pontos altos, tá? Olha. Um, dois. E aqui a gente ficou, gente, com nove pontos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, tá bom? Agora aqui eu vou fazer duas correntinhas, olha. Faço duas correntinhas, laço. Pula esse espacinho vazio aqui, olha, e vem aqui direto para aquele vizinho, tá vendo? Aqui dentro desse vizinho, eu vou trabalhar aqui 12 pontos altos, olha. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze e 12 pontos altos. Trabalhei aqui, ó, 12 pontos altos. Vou fazer duas correntinhas. Uma, duas. Laça. Pula aqui esses dois espacinhos, ó. Pula esse primeiro espacinho e esse segundo espacinho. Em cima do ponto alto aqui do segundo espacinho, olha, eu vou fazer aqui um ponto alto, tá? Então, pulei esses dois espacinhos em cima aqui do ponto alto. Eu vou fazer aqui um ponto alto. Assim, olha. Fiz um ponto alto aqui, laça. Venho dentro do espacinho aqui à frente e faço dois pontos altos. Um, dois. Em cima aqui do ponto alto, faço um ponto alto. E aqui no total a gente vai ficar, gente, olha, com quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. E ficou dois espacinhos aqui, igual ficou aqui, ó, tá? Aí aqui faço duas correntinhas. Uma, duas. Laça o fio. Vem aqui, ó, dentro do vizinho. E dentro aqui desse vizinho, eu vou trabalhar novamente 12 pontos altos, tá? Dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze e 12 pontos altos. Trabalhei aqui, ó, 12 pontos altos, faço duas correntinhas. Uma, duas. Laço o fio. Pula esses dois espacinhos, ó. Um, dois. Aqui nesse ponto alto do segundo espacinho, faço um ponto alto. Dentro do espacinho aqui, faço dois pontos altos. Um, dois.
Em cima aqui do ponto alto, faço um ponto alto. Ficando assim com quatro pontos altos. E ficou dois espacinhos sem trabalhar. Aqui é só fazer duas correntinhas, laço. Vem direto aqui pra dentro do Vzinho, olha. E trabalha aqui os 12 pontos altos, tá? Depois que você trabalhou os 12 pontos altos, você vai pular aqui esses dois espacinhos, vem aqui nesse próximo ponto alto. Vai trabalhar um ponto alto aqui, dois aqui e um aqui. Vai ficar quatro pontos altos, igual ficou aqui. Aí faz duas correntinhas, vem aqui pra dentro, olha. E repete os 12 pontos altos. Nesse último aqui, você repete os 12 pontos altos que eu vou finalizar aqui com vocês, tá? Não tem segredo. Ó, gente, tô chegando aqui no final, fiz meus 12 pontos altos. Aqui vou fazer duas correntinhas. Uma, duas, laço. Pula aqui esse primeiro espacinho, vem aqui pra dentro do segundo, olha. Vou trabalhar dois pontos altos nele. Um, dois. Laça em cima aqui do ponto alto, faço um ponto alto. Dentro aqui do espacinho, faço dois pontos altos. Um, dois. Em cima aqui do ponto alto, faço um ponto alto. Dentro do espacinho, trabalho dois pontos altos. Um, dois. Em cima aqui do último ponto alto, olha, eu trabalho aqui um ponto alto. Tá bom? Ficando assim com nove também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Como a gente fez aqui no início, olha. Então, aqui vou arrematar o fio novamente, que a gente vai pegar aqui o fio branco de novo, tá? Olha, arremata. A gente vai pegar aqui o fio branco. Agora que a gente vai para a próxima carreira, gente, olha. Eu vou prender o meu fio aqui no primeiro ponto alto, lado direito. No primeiro ponto alto, tá? Aqui com. Vocês podem prender com ponto baixo, ponto baixíssimo, como vocês quiserem. Olha. Eu vou prender, eu vou subir uma, duas, três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Laça. Vai no próximo ponto e faz ponto alto. No próximo ponto, faz ponto alto. No próximo ponto, faz ponto alto. A gente vai fazer assim, até ter seis pontos altos, né? Então, já tenho aqui cinco. E vou fazer aqui mais um. Seis pontos altos, tá? Fiz aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora aqui, gente, a gente vai fazer duas correntinhas. Se o ponto se for muito apertado, se vocês quiserem fazer mais algum ponto pra cá, pode fazer, tá? Ou então aumentar as correntinhas, né? Então, fiz aqui, ó, duas correntinhas, vou laçar. A gente vai trabalhar agora aqui nesses 12 pontos, ponto alto em relevo, porém pegando por baixo, ó. É só enfiar a agulha assim por baixo dele, ó, por baixo, e passa por cima do ponto, tá vendo? Passou por cima, olha aqui, ó. Aí vocês vão buscar o fio, assim, ó, trazer pra cá, e fazer aqui ponto alto em relevo, assim, olha. E vai ficar assim, tá vendo? Olha. Aí, para passar para o próximo, vocês fazem uma correntinha. Fez uma correntinha, laça. Vai no próximo ponto, enfia a agulha por baixo, olha. É só enfiar por baixo, passa por cima do ponto da agulha, olha. Tá vendo? Busca o fio lá e traz pra cá. E faz ponto alto em relevo. É ponto alto em relevo pegando por baixo, né? Aí faz uma correntinha, laça. Vai no próximo ponto, enfia a agulha por baixo, passa aqui por cima do ponto, olha. Busca o fio e faz ponto alto em relevo. Faço uma correntinha, laça, vai no próximo ponto, enfio a agulha por baixo, passo por cima do ponto, olha, busco o fio, faço ponto alto em relevo. Uma correntinha, laça, vai no próximo ponto, enfio a agulha por baixo, passo por cima do ponto, faço ponto alto em relevo. Toda vez que você fizer o ponto alto em relevo, faz uma correntinha, laça, e vai pro próximo, ó, enfio a agulha por baixo. Passo por cima, busco o fio, faço ponto alto em relevo, olha. E vai ficando aqui as alcinhas aqui na frente, tá vendo? Branquinha, olha. Uma correntinha, laça, vai no próximo ponto, enfio a agulha por baixo, passo por cima, faço ponto alto em relevo. Uma correntinha, laça, vai no próximo ponto, enfio a agulha por baixo, passo por cima do ponto, faço ponto alto em relevo. Uma correntinha, laça, vai no próximo ponto. Enfio a agulha por baixo, busco o fio. Deixa eu soltar o fio aqui, gente. Faz ponto alto em relevo. Uma correntinha, laça, vai no próximo ponto. Enfio a agulha por baixo, passo por cima do ponto. Faz ponto alto em relevo. Uma correntinha. Vai no próximo ponto aqui, olha. Enfio a agulha por baixo. Passo aqui por cima do ponto. Não sei se dá pra vocês verem direito. Olha, passo aqui por cima.
busco o fio, faço ponto alto em relevo, uma correntinha, laço. Venho aqui, ó, no último ponto, enfio a agulha por baixo, passo aqui por cima e faço aqui ponto alto em relevo, olha. Tá vendo? Então, eu fiz aqui meus 12 pontos assim, olha. Agora, aqui a gente vai fazer duas correntinhas. Uma, duas. Vem aqui, ó. Deixa dois pontos altos pra cá e dois pra lá. Bem aqui, ó, no meio, ó. Vai ficar dois pra um lado, dois pro outro. Faz um ponto baixo. Fiz aqui um ponto baixo, faz duas correntinhas. Uma, duas. Laça o fio. Vem aqui, repetir a mesma coisa que a gente fez aqui, ó. 12 pontos altos em relevo. Então, vem no primeiro ponto alto, ó, enfio minha agulha aqui por baixo, tá vendo? Passo por cima aqui do primeiro ponto, ó. E faço ponto alto em relevo. Uma correntinha laça, vai no próximo ponto, olha, enfio a agulha por baixo, passo por cima do ponto, faço ponto alto em relevo. Faço uma correntinha laça, vai no próximo ponto alto, ó, enfio a agulha por baixo, passo aqui por cima do ponto. E faço ponto alto em relevo, tá bom? Então, só fazer assim por 12 vezes, olha. Então, aí, depois que fez o ponto alto, faz uma correntinha, vai no próximo. Então, eu vou fazer aqui meus 12 e já volto pra gente dar continuidade. Voltei aqui, a gente fez meus 12 pontos altos em relevo, olha. Dividido por uma correntinha. Agora, aqui, é só fazer duas correntinhas e vem aqui naqueles quatro pontos altos. Só bem no meio deles aqui, olha. Dois pra um lado, dois pro outro, faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas. Uma, duas, laço. Lá no próximo aqui, olha, ele vai repetir os 12 pontos altos em relevo. Ó, enfio a agulha por baixo, vem no primeiro, faço ponto alto em relevo. Uma correntinha, vai no próximo, faço ponto alto em relevo. Tá bom? Então, vocês vão fazer assim a mesma coisa que a gente fez aqui, ó. Depois que fizer os 12 pontos altos em relevo, faz duas correntinhas, vem aqui no meio e prende com o ponto baixo. Duas correntinhas, vem aqui e repete os 12 pontos altos em relevo. Divido por uma correntinha. Aí, eu volto com vocês. Não tem segredo, olha. Vai ficando assim. Olha, gente, chegando aqui ao final, agora a gente vai pular aqui, ó. Vou fazer duas correntinhas, né? Já fiz meus 12 pontos altos em relevo. Vou fazer aqui duas correntinhas. Laço. Pula aqui o primeiro, o segundo e o terceiro. Aqui no quarto ponto, olha. No quarto ponto, trabalho um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. Aqui, eu vou fazer os seis pontos altos, igual eu fiz no início, né? Então, venho aqui no último ponto, olha, e faço aqui o meu ponto alto. Então, aqui a gente ficou com seis pontos altos, igual a gente ficou aqui no início, tá? Agora, aqui, eu vou fazer uma correntinha e vou arrematar esse fio. Essa sarinha aqui, tem um monte de arremate aqui nessas partes. Olha, tá bom? Agora, aqui, eu vou pegar o fio verde. Peguei aqui o fio verde, vou fazer aqui meu nó inicial. E vou vir aqui, olha, na terceira correntinha do primeiro ponto e vou fazer aqui um ponto baixo. Tá? No próximo ponto aqui, eu vou fazer um ponto baixo. E no próximo ponto aqui, um ponto baixo. Então, fiz um, dois, três pontos baixos. Pro meu dedo, dois pontos baixos. Faço agora aqui, olha, duas correntinhas, tá? Vou fazer duas. Uma, duas. Vou laçar o meu fio e vou vir aqui, ó. Dentro do primeiro espacinho aqui, de uma correntinha aqui, tá vendo? Daqueles pontos altos em relevo que a gente fez. Então, aqui, ó, vou laçar o meu fio, vim aqui dentro desse espacinho, vou buscar a minha laçadinha, puxar pra cima, olha. Tá vendo? Lacei, puxei pra cima. Laça novamente, volta aqui dentro, busco o fio, puxo pra cima. Fiz duas laçadas. Laço novamente, volta aqui dentro, busco o fio, puxa pra cima, olha. Fez três laçadas. Agora, eu vou laçar e vou tirar essas três aqui. Agora, eu fiquei com duas alcinhas. Vou laçar e tirar essas duas alcinhas juntos. Olha, tá vendo? Agora, faço uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui por baixo, olha, tá? Por baixo aqui desse ponto e vou fazer aqui um ponto baixo. Pra formar um picô assim, olha. Bom, agora aqui é só laçar o fio, vai no próximo espacinho aqui de uma correntinha. Enfio minha agulha, busco o fio, puxo pra cima, olha. Laça, volta aqui dentro, busco o fio, puxa pra cima. Laça, volta aqui dentro, busco o fio, puxa pra cima. Laça e tira essas laçadas. E fiquei com duas na agulha. Laça e tira essas duas. Tirei as duas, agora vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Volta aqui dentro, ó, por baixo aqui do ponto, faço um ponto baixo.
Olha. Laço novamente, vou no próximo espacinho, enfio minha agulha, busco o fio, puxo pra cima. Laço, volto aqui dentro, busco o fio, puxo pra cima. Laço, volto aqui dentro, busco o fio, puxo pra cima. Laço e tiro tudo de uma vez, fiquei com duas na agulha. Laço e tiro essas duas. Aí, sobe. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui, ó, por baixo aqui do ponto, olha. Faço um ponto baixo. Olha como tá ficando. Laço novamente, vem aqui, ó, pro espaço de uma correntinha, enfio minha agulha, subo. Laço, enfio minha agulha, subo. Laço, enfio minha agulha, subo. Laça e tira essas laçadas. Fiquei com duas na agulha. Laço e tira as duas. Agora eu faço uma, duas, três correntinhas. Vem aqui dentro, olha, e faço um ponto baixo. Aqui por baixo do ponto, quer dizer, né? E aqui vou fazer mais uma, tá? Essa primeira aqui, ela. É diferente das outras, tá? Então, eu vou laçar, venho aqui dentro, olha. Enfio minha agulha, puxo pra cima. Laça, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laça, tiro de uma vez, fiquei com duas. Laça e tira as duas. Agora, sobe. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui por baixo, olha. E faço aqui um ponto baixo, formando aqui. Agora, nesse aqui do meio, gente, a gente vai fazer esse aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse biquinho aqui, ó. Tá vendo? Então, aqui, vou laçar o meu fio, vem aqui, ó. Nesse daqui do meio, depois que eu fiz cinco, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço, vem aqui nesse do meio, busco o fio, subo pra cima. Laço, busco o fio, subo pra cima. Laça, busco o fio, subo pra cima. Laça e tiro tudo de uma vez. Agora, tiro essas duas correntinhas, essas duas laçadinhas, né? Duas correntinhas, não. Essas duas laçadinhas. Agora, aqui, eu vou fazer quatro correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro. Vem aqui nessas duas alcinhas aqui, olha, embaixo, e faço aqui um ponto baixo. Subo novamente, agora, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vem aqui, ó, nessas duas alcinhas aqui que se formou, olha, faço um ponto baixo. E agora aqui eu vou fazer quatro laçadinhas, tá? Uma, duas, três, quatro. Quatro laçadinhas, não, gente, quatro correntinhas. Vem aqui nas duas alcinhas, olha, e faço um ponto baixo. Agora eu vou vir aqui, ó. Tá vendo? Bem aqui no pezinho desse primeiro ponto aqui, puff, ó. E vem aqui, ó, nas duas alcinhas, olha. E faço aqui um ponto baixo, tá? Pra prender aqui embaixo, olha. Ficou assim. Desse lado de cá, a gente foi cinco, ó. Depois fez um, dois, três, quatro, cinco. Aí a gente fez, né? Olha, um, dois, três, quatro, cinco. A gente fez esse ponto, tá? Só pro lado de cá vai ficar só quatro, que a gente não vai trabalhar o último espacinho, não. Só desse lado aqui que a gente trabalhou assim, fazendo já desde o primeiro espacinho. Desse lado aqui, a gente não vai trabalhar esse último espacinho aqui de uma correntinha, não, ó. Tá? Então, pra cá vai ser quatro. Então, daqui eu laço o fio, vou no próximo espacinho. Enfio minha agulha, puxo pra cima. Laço, volto, busco o meu fio, puxo pra cima. Laço, volto aqui, puxo minha agulha, volto, subo pra cima. Laça e passa tudo de uma vez. Fiquei com duas na agulha. Laço e passa as duas, olha. Faço uma, duas, três correntinhas. Vem aqui embaixo, busco o fio, faço um ponto baixo. Laça, vou no próximo espacinho, olha. Enfio minha agulha, busco o fio, puxa. Laço, enfio minha agulha, busco o fio, puxa. Laço, enfio minha agulha, puxa, olha. Laça, passa tudo. Fiquei com duas, laça as duas. Passa as duas, quer dizer. Agora aqui sobe. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui, ó, por baixo desse ponto e faço um ponto baixo. Laça, vai no próximo aqui, ó, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laça, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laça, enfio minha agulha, puxo pra cima, olha. Laça e passa tudo. Porque com duas laças, passa as duas. Sobe uma, duas, três correntinhas. Vem aqui, ó. Nesse espacinho aqui. Ou seja, aqui por baixo do ponto. E faço aqui um ponto baixo. Olha. E vou fazer aqui o meu último. Porque esse último aqui é só quatro, olha. Um, dois, três, quatro. O último aqui a gente não vai trabalhar. Então, laço, vem aqui, ó. Dentro do espacinho de uma correntinha, busco o fio, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, busco o fio, puxo pra cima. Laça, enfio minha agulha, puxo o fio, puxo pra cima. Laça, passa tudo de uma vez. Fiquei com duas. Laça as duas e passa essas duas, né? Quer dizer, sobe uma, duas, três correntinhas. Vem aqui por baixo e faço aqui um ponto baixo.
Olha como que ficou. Tá vendo? E agora aqui, gente, eu não vou trabalhar esse último aqui, não, tá? A partir de agora, a gente não vai trabalhar o último. Esse lado aqui eu fiz assim, só pra ficar mais harmônico desse lado aqui, tá? Então, aqui, ó. A gente não vai trabalhar nem o primeiro nem o último a partir de agora, tá? Então, daqui mesmo, eu vou laçar o fio sem corrente, sem nada, olha. Pula esse espacinho que a gente não vai trabalhar nele. E vou pular também o primeiro espacinho do lado de cá, olha. Pula também esse primeiro espacinho, tá? E já começa a trabalhar a partir do segundo. Então, vem aqui no segundo espacinho aqui, ó. Enfio minha agulha, busco o fio, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, puxo o fio, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, busco o fio, puxo pra cima. Laça, passa esses de uma vez. Fiquei com duas, laça e passa essas duas laçadinhas. Olha. Aí, subo. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui por baixo e faço aqui um ponto baixo. Assim, olha. Formando picô. Laça, vai no próximo espacinho aqui de uma correntinha, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laça, passa tudo e agora passa essas duas laçadinhas. Sobe. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui por baixo, olha, desse ponto e faço aqui um ponto baixo. Laça, vou no próximo espacinho, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laça, passa tudo. Fiquei com duas laçadinhas. Laça e passa essas duas. Sobe uma, duas, três correntinhas. Vem aqui, ó, por baixo aqui do ponto. Faço um ponto baixo. A gente ficou com um, dois, três. Agora a gente vai fazer mais um, que é o quarto, tá? Olha, laço. Vem aqui, ó, nesse próximo espacinho. Enfio minha agulha, puxo pra cima. Laço, enfio minha agulha, puxo pra cima. Laço. Enfio minha agulha, puxo pra cima. Laça e passa tudo de uma vez. Laça e passa essas duas laçadinhas. Sobe uma, duas, três correntinhas. Vem aqui por baixo e faço um ponto baixo. Aqui a gente fez quatro. Um, dois, três, quatro. Agora, esse próximo aqui, a gente já vai fazer com aquele biquinho que a gente fez aqui novamente, olha, tá bom? Então, aqui, vou laçar o fio, vem aqui nesse ponto. Enfio minha agulha, puxo o fio pra cima. Laço, enfio minha agulha, puxo o fio pra cima. Laço. Fio agulha, puxo o fio pra cima. Laço, passo tudo. Agora, passo as duas laçadinhas. Subo agora quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vem aqui nessas duas alcinhas, olha. E faço aqui um ponto baixo. Subo cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vem aqui nessas duas alcinhas ali embaixo das correntinhas. Faço aqui um ponto baixo. Faço aqui quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vem aqui nas duas alcinhas, olha. Faço aqui um ponto baixo. Tá bom? Ficou assim, ó. Agora, eu vou vir aqui, ó. No pezinho dessas correntinhas aqui, perto aqui desse ponto puff, olha. E vou fazer aqui um ponto baixo. Tá bom? Ficando assim, ó. Laça. E agora aqui eu vou fazer meus quatro pontos puff, igual eu fiz aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Então, eu vou vir aqui no próximo, enfio minha agulha, puxo o fio. Laço, enfio minha agulha, puxo o fio. Laço, enfio minha agulha, puxo o fio. Laça, passa tudo. Ficou com duas laçadinhas. Passa essas duas também. Aí, sobe uma, duas, três correntinhas. Vem aqui embaixo. Faço um ponto baixo, olha. Passei por baixo do ponto. Laça, vai no próximo. Olha, sobe a laçadinha. Laça, enfio a agulha. Sobe a laçadinha. Laço, busco o fio. Sobe a laçadinha. Laça, passa duas. Oh, passa tudo. Fiquei com duas na agulha. Laça e passa tudo. Gente, vocês prestem atenção no que eu tô fazendo, nem no que eu tô falando, viu? Porque eu começo a falar, tem hora que eu até me engancho no que eu tô falando. Sobe uma, duas, três correntinhas, vem aqui por baixo do ponto, faço ponto baixo. Laça, vai no próximo, olha. Busco o fio, sobe. Busco o fio, sobe. Busco o fio, sobe. Passa tudo, fiquei com duas na agulha, laça e passa essas duas. Sobe uma, duas, três correntinhas, vem por baixo do ponto, faço ponto baixo. Laça, vou no próximo aqui, olha. Busco o fio, sobe. Laço o fio, busco o fio, sobe. Laça, busco o fio, sobe. Passa tudo, fiquei com duas, passa essas duas. Sobe uma, duas, três correntinhas aqui por baixo. Faço aqui meu ponto baixo. E ficou quatro desse lado de cá também. Um, dois, três, quatro. Esse último que a gente não vai trabalhar, tá bom? Olha, ficou assim. Daí daqui é só laçar o fio, vai pular aqui, ó, o primeiro espacinho e já vai trabalhar aqui a partir do segundo, a mesma coisa, a mesma repetição que a gente fez, tá? Olha, a mesma coisa.
Então, vocês vão fazer assim, não tem segredo. Olha, tá bom? Mesma coisinha. Falei tanto que tô cansada. Espero que vocês tenham conseguido entender, olha. Vou trabalhar a mesma coisa que a gente fez aqui. Vai fazer nesse e nesse aqui, ó. Desse lado de cá serão cinco. Vocês vão trabalhar esse último espacinho também, igual a gente trabalhou esse primeiro, ó. Tá vendo? Só aqui na lateral que a gente fez assim. Então, vocês vão fazer a mesma coisa aqui. Aí, no final, eu vou finalizar aqui com vocês. Não tem segredo. Olha aí. A gente voltando aqui, tá vendo? Já fiz, olha. E aqui desse lado aqui também, eu fiz igual eu fiz no início aqui, ó. Cinco desse lado, tá? Só aqui no início e no final que a gente fez. Aqui foi quatro, ó. Um, dois, três, quatro. Aí fazia o bico. Um, dois, três, quatro, tá bom? Olha, agora aqui, vou fazer igual a gente fez lá. Faço duas correntinhas. Vim aqui, ó. Vou pular um, dois, três. Aqui no quarto ponto, faço um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. E aqui no último ponto, eu faço aqui um ponto baixo, tá? Faço uma correntinha. E aqui eu vou arrematar esse fio. Olha. E a gente arremata o fio. Eu vou estar arrematando os fios, gente, mais pro final, tá? Olha. E eu vou pegar agora o fio branco. Peguei aqui meu fio branco, vou fazer aqui meu nó inicial. Chegar aqui mais perto para vocês verem. Fiz aqui meu nó inicial. A gente vai vir aqui, gente, olha. Sabe aquela carreira que a gente pegou apenas uma alcinha, que foi a primeira carreira aqui de quadradinhos, olha. Essa aqui do Vzinho, tá vendo? Então, aqui embaixo, olha, ficou aquelas alcinhas que a gente não trabalhou nelas, olha. Nessa última carreira aqui de pontos altos, a gente pegou só uma alcinha. Então, eu vou vir aqui, ó, no primeiro ponto e vou pegar aqui apenas uma alcinha dele. Tá? Esse primeiro é mais chatinho, porque a alcinha dele é mais escondidinha. Tá? Mas vocês pegam aqui, dá um jeito de pegar aqui. Vocês podem pegar aqui, ó. Tá? Caça uma alcinha aí e pega nesse primeiro ponto. Aqui eu vou prender o meu fio. Vocês podem prender com ponto baixo ou ponto baixíssimo. Tá? Prendi aqui com ponto baixo. Aqui, ó, você está pegando aqui por baixo, tá bom? Da sainha, olha. Aqui embaixo, olha. Tá? Agora, como eu prendi com ponto baixo, eu vou subir duas correntinhas para dar a altura de um ponto alto, tá? Porque meu ponto baixo já conta como ponto alto. Vou laçar o fio e vou aqui, ó, na próxima alcinha, ó. Olha. Tá vendo? Na próxima alcinha aqui do ponto. E vou fazer um ponto alto. Laço, vou no próximo ponto, pegando apenas aquela alcinha que ficou, olha. Faço um ponto alto. No próximo ponto, vou. Aquela alcinha que ficou, faço um ponto alto. No próximo ponto, vou naquela alcinha que ficou e faço ponto alto. Então, a gente vai fazer aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, pegando aquela alcinha que sobrou aqui embaixo, olha. Tá vendo? Naquela alcinha, olha. Então, aqui é só fazer isso, ponto alto sobre ponto alto. Não tem segredo, tá bom? Olha. Ponto alto sobre ponto alto, pegando aqui por baixo, olha. Aqui à frente dessa linha, a gente tá trabalhando aqui por baixo, naquelas alcinhas que a gente não trabalhou, olha, tá? Olha, só fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto, tá? Nessa carreira aqui, ó, a gente tá nessa carreira aqui, pegando apenas a alcinha aqui embaixo. Então, vocês têm até chegar no último ponto aqui, ó. Chegando aqui no último ponto, eu volto com vocês, não tem segredo. Voltando aqui, gente, chegando aqui no último ponto também, ó. Nesse último, vocês procuram a alcinha também, tá? E faz aqui o último ponto, olha. Então, aqui embaixo, a gente fez ponto alto sobre ponto alto, pegando aquelas alcinhas que a gente tinha deixado, né? Agora aqui, gente, a gente vai subir uma, duas, três correntinhas. Vai virar, vai laçar e vai pular aqui, olha, dois pontos. Esse primeiro aqui a gente pula dois, tá? Pula um, dois. No terceiro ponto, eu vou fazer aqui um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Olha, formando aqui um Vzinho. Vou laçar o fio, agora eu vou pular três pontos, ó. Pula um, dois, três. No quarto ponto, eu vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Tá bom? Formando assim um Vzinho, olha. Fiz o meu Vzinho, laça o fio, pula novamente. Um, dois, três. No quarto ponto, faz um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Assim, olha. Laço o fio, pula. Um, dois, três. No quarto ponto, faz um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Formando o Vzinho.
laço o fio, pula um, dois, três. No quarto ponto, trabalha vezinho novamente, tá bom? Faz um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Então, vocês vão fazer assim até o final. Chegando aqui no final, olha, eu vou fazer meu vezinho, vai sobrar dois pontos, igual aqui no início a gente pulou só dois. Aí eu vou finalizar com vocês, tá? E aqui a gente vai pular três pontos, no quarto ponto a gente trabalha o vezinho. Lá no final eu volto. Aqui ao final, gente, vou pular esses dois pontos, aí vão vir aqui nessa primeira correntinha aqui do primeiro ponto alto que eu fiz aqui, e faço aqui um ponto alto, ficando assim. Agora aqui, gente, dentro de cada vezinho desse, a gente vai trabalhar um leque, tá? Então, pra iniciar, você sempre vai iniciar com três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Sempre pra iniciar. Aí, vocês viram, vem aqui, ó, pra dentro do vezinho, e aqui eu vou fazer um leque com dois pontos altos, um, dois, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, esse leque aqui é super facinho, olha. Tá? Fez o leque, é só laçar o fio e vai direto para dentro do próximo vezinho, olha. Dentro desse próximo vezinho, vai repetir o leque com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Então, é só isso, essa parte aqui. Dentro de cada vezinho, vocês vão fazer um leque de dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, ó. Finalizou o leque, laça, vai no próximo vezinho e repete o leque. Assim até o final, lá no final eu volto. Chegando aqui ao final, gente, ó, vocês vão laçar o fio, fez o último leque, né? Vai pular aqui a primeira e a segunda, aqui na terceira correntinha, ó. Tá? Vocês faz um ponto alto. Assim, ó. Pra iniciar, vocês sempre vai iniciar com três correntinhas. Uma, duas, três, tá? Sempre vai iniciar assim. Aí, pra voltar, vocês viram, vai dentro do leque, olha, no meio do leque, aqui no espaço de duas correntinhas, e vai repetir o leque. Com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois. Fez o leque? É só laçar o fio, vai pra dentro do próximo leque e vai repetir o leque. Com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Olha, tá vendo? Então, não tem segredo, gente. É só fazer carreiras de leque dentro de leque, ó. Laça pra dentro do próximo leque e repete o leque. Então, eu vou falar quantas carreiras vocês vão fazer pra vocês fazerem pra adiantar, tá? Que é só fazer leque dentro de leque, não tem segredo. Serão aqui sete carreiras, tá bom? De leque dentro de leque. Já fiz duas. Vou fazer mais cinco depois dessa. Quando tiver sete carreiras de leque dentro de leque, eu volto com vocês. Voltei aqui, gente. Eu já fiz minhas sete carreiras de leque dentro de leque, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí, tá vendo? Sete carreirinhas e arrematei o meu fio, olha. Tá? A gente vai fazer o acabamento agora na linha amarela. Então, vim aqui a cor que vocês escolheram, né? Pra fazer essa parte aqui. Então, eu vou vir aqui, olha. Vou prender o meu fio aqui, nesse ponto alto aqui, olha. Eu vou prender o meu fio, tá? Vocês podem prender com ponto baixo, do jeito que vocês quiserem aí. Eu vou prender aqui assim, olha. Tá bom? Como fosse um ponto baixo. Agora, vou laçar o meu fio, vem aqui, ó, pra dentro do leque. E aqui, vou fazer um ponto alto. Assim. Fiz o ponto alto, agora eu vou subir aqui, olha. Deixa eu chegar mais perto pra vocês verem. Vou subir uma, duas, três correntinhas, ó. Três correntinhas. Vem aqui, ó, por baixo do ponto, eu passo aqui por baixo dele, tá vendo? Busco o fio e faço aqui um ponto baixo, formando um picô, porém pegando por baixo do ponto. Laço o fio, volto aqui dentro, faço um ponto alto. Fiz um ponto alto, sobe uma, duas, três correntinhas. Vem aqui, ó, por baixo do ponto, busco o fio, faço um ponto baixo. Laço, volto aqui, faço um ponto alto. Fiz um ponto alto, subo uma, duas, três correntinhas. Vem aqui por baixo do ponto, faço um ponto baixo. Laço o fio, volto aqui dentro, faço um ponto alto. Fiz um ponto alto, sobe uma, duas, três correntinhas. Vem aqui, ó, por baixo do ponto, faço um ponto baixo. A gente vai fazer assim cinco picôzinhos. Já fiz um, dois, três, quatro. Vou fazer o último. Laça, vem aqui, faz um ponto alto. Fiz um ponto alto, sobe uma, duas, três correntinhas. Por baixo do ponto, busco o fio, faço um ponto baixo. Fiz aqui, ó, cinco pontos altos com picô. E vou fazer mais um, que é o sexto ponto. Mas o sexto ponto alto não tem picô. Então, laço, vem aqui e faço um ponto alto apenas, olha.
Tá vendo? Ficou assim. Agora, eu vou vir aqui, ó. Entre um leque e o outro, nesse espacinho aqui, olha. E vou fazer aqui um ponto baixo. Fiz um ponto baixo, vou laçar o fio, vou aqui, ó, dentro do próximo leque. E vou fazer meu ponto alto. Fiz o ponto alto, sobe uma, duas, três correntinhas. Por baixo do ponto, faço um ponto baixo. Laça, faz o ponto alto. Sobe uma, duas, três correntinhas. Por baixo do ponto, um ponto baixo. Faz um ponto alto. Sobe uma, duas, três correntinhas. Por baixo do ponto, um ponto baixo. Um ponto alto. Sobe uma, duas, três correntinhas. Por baixo do ponto, um ponto baixo. Já fiz quatro. Vou fazer mais um. São cinco. Faço aqui um ponto alto. Sobe uma, duas, três correntinhas aqui por baixo do ponto, faço um ponto baixo. Fiz aqui, ó, meus cinco pontos altos com picô. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora, eu vou fazer mais um, porém, não tem picô. Então, laço o fio, volta aqui dentro, faz um ponto alto, sem picô. Ficando assim, olha. Vai aqui, ó, entre um leque e o outro nesse espacinho, faço um ponto baixo. Fiz o ponto baixo, laça, vai pra dentro do leque e repete a mesma coisa, tá? Então, não tem segredo, esse acabamento é bem facinho, olha. Vocês vão fazer até chegar aqui, ó, no último leque. Aí, eu venho finalizar com vocês. Voltando aqui, meus amores, ó, já fiz o biquinho, né? E aqui, ó, fiz já o meu último aqui, meus cinco pontos altos que picô e o último sem. Eu vou vir aqui, ó, nesse último ponto da terceira correntinha e vou fazer aqui um ponto baixo, tá? Gente, eu vou fazer aqui um contorno, olha, aqui contornando a saia. Se vocês quiserem fazer, faz. Se não quiserem, não é opcional, tá? Então, eu vou vir aqui, ó, nesse próximo ponto aqui, e vou fazer dois pontos baixos, olha. Se vocês quiserem fazer mais pontos, tá, pode estar fazendo. Vou nesse próximo aqui, dois pontos baixos. No próximo aqui, dois pontos baixos. No próximo aqui, dois pontos baixos. Se vocês quiserem colocar mais, se o seu ponto, se eu estiver puxando, vocês colocam mais pontos, tá? Olha. Se vocês verem que estiver repuxando, vocês podem colocar três pontos baixos ou trabalhar aqui também nessa, no nozinho do ponto. Olha, eu vou colocar assim pra gente ver aonde a gente vai, que eu vou pegar aqui também, olha, prendendo. Então, nesse aqui, eu vou fazer dois pontos baixos. Aqui, ó, vou pegar a parte branca aqui de cima do bico e lá embaixo, olha, eu vou prender aqui, tá? Olha. Trabalhando aqui com dois pontos baixos. No próximo aqui, dois pontos baixos. E subo aqui, olha. Fazendo aqui dois pontos baixos. Isso aqui ficou meio. Acho que aqui tem um ponto para arrematar. Por isso que ficou assim. E sobe fazendo aqui, ó, dois pontos baixos. Dois pontos baixos. Tá bom? Vou fazer assim até chegar aqui, ó. Dois pontos baixos, vão ter que chegar aqui em cima, que chegando aqui em cima eu volto. Chegando aqui na parte de cima, gente, a gente vai trabalhar aqui, olha, um ponto baixo para cada ponto alto. Olha, vocês podem fazer ponto baixo ou ponto baixíssimo também, tá? Olha. Um ponto baixo. Para cada ponto alto. Aqui. Opa. Olha. Um ponto baixo. Para cada ponto alto. Chegando aqui no último, faz um ponto baixo. E já desce aqui, ó, fazendo dois pontos baixos para cada ponto. Igual a gente veio fazendo do outro lado, olha. Tá? E aqui é só fazer dois pontos baixos para cada ponto alto, olha. Então, eu vou fazer aqui até chegar aqui, ó. Aí, eu volto com vocês. Não tem segredo, tá bom? Só continuar fazendo assim. Chegando aqui ao final, gente, olha, vou vir aqui onde fez o primeiro ponto baixo, vou fazer aqui um ponto baixíssimo, uma correntinha e vou arrematar o fio, tá?
Olha. A sainha aqui em si tá pronta. Agora a gente vai fazer, eu vou ensinar pra vocês a fazer a margarida, tá? Pra gente tá aplicando aqui na nossa sainha. Essa margaridinha aqui, olha. Tá? Vamos começar aqui, gente. Eu vou fazer o anel mágico pra gente tá fazendo a nossa margarida, tá? Olha, essa primeira correntinha aqui que eu vou fazer não vai contar, tá? Vai ser como se fosse um ponto baixo. Então, não conto ela. Agora aqui eu vou fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Fiz 5 correntinhas, venho aqui na última e vou marcar, olha. E vou subir 3 correntinhas. 1, 2, 3. Laço. Venho aqui onde eu marquei e vou fazer aqui um ponto alto. Assim. Laço, vou na próxima aqui e vou fazer aqui um ponto alto. Vou no próximo ponto aqui e faço aqui um ponto alto. No total aqui, ó, fiquei com 4 pontos. 1, 2, 3, 4. Vou laçar o fio, vou na próxima correntinha aqui e vou fazer meio ponto alto. Olha. Fiz meio ponto alto e venho aqui nessa correntinha e vou fazer aqui um ponto baixo. E essa última correntinha aqui vai ser o meu ponto baixo, então eu não faço nada. Volto aqui dentro do anel mágico e faço um ponto baixo. Assim, olha. Fiz um ponto baixo, já subo novamente 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Fiz 5 correntinhas, venho aqui na última correntinha, vou marcar. E vou subir 1, 2, 3. Laça, volta aqui e vai fazer um ponto alto. Laça, vai no próximo ponto e faz um ponto alto. Laça, vai no próximo ponto e faz um ponto alto. Eu fiquei aqui com 4 pontos altos. Vou laçar o fio, vou na próxima correntinha, vou fazer meio ponto alto. E na próxima correntinha, um ponto baixo. Assim, olha. Tá vendo? Vem aqui dentro do anel mágico e vou fazer aqui um ponto baixo. Se quiser fechar um pouquinho, sim, pode, olha. Fechei, fiz aqui um ponto baixo, subo novamente 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Marco a última e venho aqui e subo. 1, 2, 3 correntinhas. Laça, vem aqui onde eu marquei e vai fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. Ficando assim com 4 pontos altos. Vou laçar o fio, venho aqui no próximo ponto, faço meio ponto alto. E no último ponto, um ponto baixo. Tá vendo? Isso aqui são as pétalas, gente, olha. Volto aqui dentro do anel mágico e faço um ponto baixo. Subo novamente 5 correntinhas e repito a mesma coisa. Nas minhas aqui, ó, eu fiz com 10 pétalas, tá? Então, se eu fizer assim 10 pétalas, ou então se vocês quiserem fazer mais ou menos, pode fazer também. Aí, eu volto com vocês na última pétala, quando eu fazer as 10. Voltando aqui, gente, olha, já fiz as minhas 10 pétalas, tá? Agora aqui, olha, eu vou tirar, puxar aqui pra cima um pouquinho e vou dar uma fechadinha aqui no meu anel mágico. Eu não vou fechar muito, não, olha. Tá? Eu vou deixar esse buraquinho assim, ó, tá vendo? Você também faz isso. Aí, agora aqui, eu vou vir naquele primeiro ponto baixo que eu fiz pra iniciar a primeira, tá vendo? A primeira pétala, no primeiro ponto baixo. Tá dando pra você enxergar bem por causa que tá, a cor é branca, olha, mas no primeiro ponto baixo que a gente fez... Eu faço aqui um ponto baixíssimo. Se vocês quiserem fazer uma correntinha, pode estar fazendo, tá? Pra arrematar melhor. Mas eu não vou fazer não, porque essa linha arremata queimando. Aí, eu vou trazer ela aqui pra baixo, olha. E vou queimar ela aqui junto com a do anel mágico. Tá? Aqui eu arremato ela queimando aqui junto com a do anel mágico, olha. Porque aqui também vai ficar pra baixo. Com a linha de polipropileno, gente, ela fica um pouquinho assim, olha, enrolada as pétalas. O que vocês podem estar fazendo? A minha, eu faço assim, olha, eu pego um pano, coloco elas assim embaixo de um pano e passo o ferro por cima do pano, não da flor, tá? Porque senão é lindinha. Passo por cima do pano, porque essa flor aqui, como ela é de polipropileno, né? Aí ela acaba ficando engrugidinha assim, olha. Agora aqui a gente vai fazer esse miolinho aqui, vou mostrar pra vocês. Esse miolinho aqui, ó, tá? Então, vou mostrar pra vocês como a gente faz ele.
esse miolinho, gente, vou usar esse lápis aqui, tá? Pode ser qualquer coisa, um lápis, uma caneta, o que vocês tiverem aí, ó. Eu vou fazer aqui na linha de algodão, porque a linha de polipropileno escorrega muito pra mim tá mostrando pra vocês, tá? Mas esses aqui eu fiz tudo com linha de polipropileno, olha. Mas aqui eu vou mostrar com linha de algodão pra ficar mais fácil. Aqui, olha, eu vou enrolar aqui, contar 14 vezes e vou enrolar, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, tá? Enrolei 14 vezes, vocês tiram assim, ó. Tá bom? Vocês tiram. Tirou? Aí fica esse buraquinho aqui, ó. Aqui dentro, olha. Vocês vão enfiar a agulha nesse buraquinho. Vai pegar aqui o fio que vem de lá do novelo, ó. E vai buscar o fio e passa aqui por dentro, olha. Faz aqui um ponto baixo. E aqui, gente, é só encher esse buraquinho aqui, olha, de pontos baixos. Não tem segredo, olha. É só encher aqui de pontos baixos, tá? Esse buraquinho aqui, ó. Passando aqui por dentro do buraquinho, olha. É só fazer quantos pontos baixos vocês quiserem, tá? Vai fazendo ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Se quiser arrematar esse fio aqui, já pode arrematar. Fazendo ponto baixo, ponto baixo e ponto baixo. Aí vem no primeiro ponto baixo, faz ponto baixíssimo, né? Uma correntinha e arremata o fio. Olha, aí vocês vão usar essa parte aqui de cima, olha, tá? Tem uns que fica mais fechadinho, outros que é mais abertinho, depende do buraquinho, olha. Tá vendo? Aí vocês arrematam o fio, porque a gente vai colocar. Colar ele aqui em cima, olha. Assim, tá bom? Então, eu vou arrematar aqui. Ou seja, os meus já tá arrematado, é só pra vocês verem, tá? Então, aqui eu vou pegar minhas margaridas e a cola quente, pra vocês verem. A gente já precisa de três margaridinhas, tá? Aí, agora aqui, olha. É só vocês passar, deixa eu procurar uma aqui. Passar a cola aqui no fundinho delas, olha. Tá vendo? Passa a cola aqui. Passa uma boa quantidade, tá? Olha, e vem aqui. Bem aqui, ó, no miolinho, olha. Vou ajudar esse buraquinho. E vai colar aqui, ó. Tá vendo? As suas margaridas. E agora aqui, gente, olha, vocês vão aplicar as margaridas aqui, ó. Vocês podem aplicar aqui, tá vendo? Mais ou menos aqui, olha. Pegando aqui em cima. Vocês podem ou costurar ou colar, tá? As minhas aqui eu vou colar. Se vocês quiserem colar com fio de seda, ainda melhor que eles não desgrudam fácil, não. Fio de seda, tá? Olha. Vocês podem colar assim. Vou até chegar pra cá um pouco. Tá? Aí agora é só vocês colar com, né? Com a cola. E fica assim, ó. As minhas eu vou colar aqui fora do vídeo, tá? Mas aqui é só colar, não tem segredo, não. Só vocês estar colando aqui ou então costurando. E fica assim a nossa sainha, olha. Então, a aula de hoje foi essa. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aí pra mim nos comentários se você conseguiu fazer também, tá? Não esquece de deixar aí se você conseguiu fazer. Então, é isso. Então, até a próxima aula, se Deus quiser. Beijos.